Bom dia, meus turinos! Sejam bem-vindos a mais um episódio de Tunic aqui no canal, no que eu acredito que serão os últimos episódios da nossa série. Estamos aqui no Jardim Oeste, explorando, tentando achar a maior quantidade de baús possível e também tentando achar mais um pedaço do nosso tomo do herói. E vamos ver o que a gente consegue descobrir, então, no episódio de hoje. A primeira coisa que eu quero ver se eu consigo fazer... eu não tenho dinheiro. A gente tá ruim de grana, viu? Porque cada coisa precisa de 400. Peraí, mas a gente tem um cofrinho, não tem? Já deu tempo de conseguir alguma coisa pra esse cofrinho, ó. E deu, viu? Meu Deus, deu 500 de dinheiros. Peraí. Só o cofrinho deu 500? Então vambora, velho. Pontos de vida. Não vou desperdiçar pontos de vida que eles estão me oferecendo, não. Isso é mais uma chance da gente ter o quê? Um fair play contra o herdeiro. Eu não vou nem reclamar. Beleza. E aí... sempre isso. E aí a gente ainda consegue aumentar... ué? Ah, primeiro a gente precisa recuperar no tomo do herói pra... opa! Olha só quem está aqui. Esse vai ser baixo, lado, cima... peraí. Esse vai ser... baixo, lado, cima, lado, cima, lado. Ah, e tudo pra mim, viu? Opa, peraí. Ué, calma. Oi? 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 Oxê. Peraí. Tem alguma coisa sobre isso no manual de instruções, não tem? Ou não tem? Não tem, não? Frente, esquerda, frente. Ué. Como assim? Frente, esquerda, frente, direita, baixo, direita. Frente, esquerda, frente, direita, baixo, direita. Tem outra porta aqui dentro? O que que tá acontecendo? Opa, não. Era só um baú. Mas não dava pra ver. Você já tem isso? Ué. Ele me deu uma espada que eu já tenho. E aí, eu achei que era outra espada. Nossa, eu fui muito enganada, então. Como assim? Era só isso aqui dentro. Ele me dá uma espada que eu já tenho. Olha, por um instante eu fiquei toda feliz, tá? Falei, caraca, olha só. A gente vai arrasar, mano. Era tudo mentira, tá bom? Era tudo enrolação. Nunca fui tão enganada em toda a minha vida. Olha, aqui tem outro pedaço. Então agora eu já tô achando. Mano do céu, peraí, que agora eu já tô muito confusa. Tem outro pedaço aqui. Que faz tipo assim, em cima. Assim. E na verdade ainda tem um tequinho de nada pro lado. Cara, esse labirinto aí tem que ser uma recompensa muito da hora, tá? Porque se não for uma coisa muito sensacional, eu vou ficar muito triste. Ali a gente já foi, a gente meio que já foi em tudo por aqui. Aí aqui também acho que não dá pra teletransportar pra lugar nenhum. É, acho que não. E a gente tem só que subir aqui mesmo e... e no tomo do herói. Aí aqui eu acho que a gente recupera ponto de MP, será? Vamos ver. Não. É defesa? Acho que esse é o da defesa. É o do ataque. Não, acho que esse é o da defesa. Beleza. Recuperamos o quê? Defesa. Falta poção e PM. Então tá bom, né? Só que a gente vai ter que fazer o caminho todo de volta. Pelo que eu tô vendo. Porque não tem muita opção de... de sair por aqui a pé, assim. Então tá, tudo bem. Vamos fazer o caminho de volta. Tá, mas vamos voltar lá no Jardim Oeste agora por aqui, então. Que é pra estar liberado. Se a gente consegue voltar por aqui...
A gente vai bater lá do outro lado daquele portal, não vai? Sim. Que vai dar aqui. Que tem. Cadê? Gente, a câmera não. Ah, aqui, ó. Sim. Conquiste seu lugar de direito, tudo ou nada. Compartilhe sua sabedoria. Use o poder da cruz e atravesse o caminho dourado. Gruta das Fadas. Feitiço localizador. Tem uma cachoeira. Onde é que tem uma cachoeira? Ai, lá embaixo. Eu sei onde é esse lugar, então. Feitiço localizador. Tá, tem umas estrelas. E um bingo. Cara, o bingo é uma equivalência do quadrado das portas? Parece muito, né? Mas o lance é que, tipo, o que tem a ver? Esse aqui talvez a gente consiga fazer, ó. Eu não sei se é um caminho que é pra seguir. Mas é um quadrante, tipo assim, é um quadrante do momento que você entra. Pode significar alguma coisa. E eu sei onde tem a cachoeira, a gente descobriu esse lugar por acaso no começo do jogo. Tá, então vamos lá na cachoeira ver se a gente consegue descobrir isso agora. Tem mais de uma câmera dessas secretas pelo jogo. Uma delas tinha só um baú, a outra a gente já entrou várias vezes, já tentou descobrir o que era. Tem alguma treta também com esse moinho, que eu não entendi muito bem, que aparece aqui no manual de instruções. Eu fiquei. Oi? Que tem várias setas, e aí tem um moinho, e aí tem. Tipo, eu não sei se é pra apertar alguma coisa quando passar. Tipo, quando passar o que tem um risquinho em cima, aperta pra cima. Quando passar o que tem um risquinho pra direita, aperta pro lado. Quando passar o que tem o um coisinho pra baixo, aperta pra baixo. É isso, será? Ó, o pra baixo, lado, baixo. Mano, mas isso é muito difícil. Pra baixo, o pra direita, cima, cima. E o que tem um risquinho e um direita, esquerda. Aí, direita, baixo, esquerda, esquerda. Ah, mas começa por qual? Começa pelo de baixo? Baixo. Mas aí, como é que eu vou saber? Baixo, esquerda, direita, cima. Baixo, esquerda, esquerda, cima, cima, direita. Que é um moinho. Uma flecha, seta. Tá virando. Tá virando. Daí começa no de baixo e vai fazendo as orientações até chegar no. Nossa, mas é um gigante, então. Entendi. Eu acho que eu entendi. Mas aí começa no que tá pra baixo. Eu tenho que ver os dois aqui. Mas aí, como é que eu vou saber quando chegou no próximo? Quando chegar no de baixo, no próximo de baixo de novo, aí eu começo a olhar pro de cima? Baixo, esquerda, esquerda, cima, cima, direita. Ah! Errei! Saco! Mais de novo. Baixo, esquerda, esquerda, cima, cima, direita, direita, esquerda, baixo, direita, cima, baixo. Meu Deus, e deu certo. Que diabo é isso? Cara, vem umas coisas nada a ver. E não aparece? Parabéns! Você ganhou vários nadas! Você ganhou uma coisa muito legal, a gente só não vai te falar o que que é. Legal.
Eu não sei nem porque eu me surpreendo. Tipo assim, pelo menos eu entendi o puzzle. O que, honestamente, eu fiquei bem feliz. Uau! É uma coisa. X. Aqui é o lugar embaixo da cachoeira. E é aí que é o X da questão. Vamos lá no manual de instruções de novo. Ali eu não vou nem tentar entender o que é aquele rascunho, mas aí aqui, ó, tem o lance das estrelinhas, que é o mesmo lance daqui, do feitiço localizador, que é o tesouro final. Mas aí, qual que é o lance das estrelinhas? É o mesmo desse aqui, não é? Ou esse aqui é outro? Acho que esse aqui é outro, mas o de baixo da cachoeira é esse, não é possível? É aqui onde eu tô, não é? É. Tá. E aí? Entrou, foi até o meio, andou pro lado. Entrou, foi até o meio, andou pro lado. Até aqui, até essa linha aqui. Andou dois pra cima, até o quadrado quase de cima. Andou pra direita. Até aqui. Tá faltando quadrado, hein? Até aqui, eu acho. Daí, desceu até aqui e andou até aqui. Mano, mas não aconteceu nada. Será que é no, coisa? Dois para cima, dois para esquerda, dois para cima, três para direita, um para baixo, dois para direita. Dois cima, dois esquerda, dois cima. Dois cima, dois esquerda, dois cima. Ok! Dois em cima, dois esquerda, dois em cima. Dois em cima, dois esquerda, dois em cima, três direita, um baixo, dois direita. Dois cima, dois esquerda, dois cima, três direita, um embaixo, dois direita. Não aconteceu nada também. Duvido que esteja, tipo, fazendo dash. É, esse aqui, gente, eu vou ter que falar pra vocês que, assim, é o tesouro final, mas eu não tô sacando como é que faz isso, não. Tem que ir, tipo, em vários lugares pra poder achar. Ou isso é um feitiço gigante? Ah, entendi. Esse portão das montanhas eu entendi, tá? Eu acho. É o seguinte: a gente abre ele com as setinhas, ele começa dali, e aí a gente tem que ir fazendo o desenho. Só que cada pedaço, tipo, cada pedacinho. Mas ainda assim não faz sentido. Meu Deus, tá. X. Tá, total X, porque entendi onde fica, mas eu não entendi o puzzle, não. Tá. Eu vou salvar aqui em cima. E deixa eu pensar se tem mais alguma coisa. A gente viu vários pedaços, tipo, do negócio dourado. Mas eu honestamente, tipo, acho que a gente ainda não tem todos os pedaços. Pra poder ir lá naquela portona dourada. Então eu acho que o que sobra é tentar voltar lá na biblioteca e lá no na mina mesmo. Só que, cara, as nossas idas a essas localizações foram completamente traumáticas, tá? Tipo, tudo bem que tá um pouco melhor agora, mas foi meio osso quando a gente foi das outras vezes. A biblioteca a gente até consegue ir por teletransporte, que eu acho que é aqui, não é? Ou não é? É. Mas os outros. A gente já tem quais páginas do manual, inclusive, falando nisso? Peraí. A gente tem a 53, 2, 1, 50, 49, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 40. 39, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 30. 29, 28, 27, 26, 25, 24, 20.
Ah, aí a 24, 23 a gente não tem, e 22 também não. Aí 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. E aí não tem a 2 e a 1. Então tá faltando tipo assim 4 páginas só. E cada página que a gente acha são 2 páginas, né? Então a gente tem no jogo inteiro 2 páginas só faltando pra gente tipo conseguir o manual todo. É pouca coisa. O lance é que eu não sei onde é que tá. E não que, tipo, o que a gente tem de manual tenha resolvido muito nossa vida. Tá, eu acho que aqui, mano, o lance vai ser o seguinte. Eu acho, tá, que a gente tem que lutar contra os caras pra poder liberar o túmulo do herói. É a única coisa que faz sentido na minha cabeça, porque o túmulo tá totalmente tomado. Mas aí a gente vai fazer o quê? Vai lutar contra eles. Vem cá. Nossa! O outro ainda não viveu. Vamos tentar aproveitar isso. Morreu um. Vamos ir atrás do outro aqui. Vem cá! Tá, e aí? Aí, ó, liberou o túmulo, tá vendo? Você mata os bichos e libera o túmulo. Ok. Então faltava no caso, né? Esse aqui pra liberar. Que agora são os pontos de mana. A gente consegue até fazer oferenda para melhorar os nossos pontos de magia, o que é muito bom, porque nossos pontos de magia são bem ruins. Top. E aí vai ficar faltando a mina, que eu acho que a gente também consegue fazer agora, na moral. Porque eu acho que vai ser o mesmo esquema desse, tipo, a gente mata o bicho e bora dali, sabe? Deixa eu só ter certeza que não tem nada pra gente pegar de teletransporte por aqui, porque tá dando aquela impressão assim, tranquila, sabe? Que tem coisa pra pegar. Que tá casualmente assim, iluminado aqui, mas eu acho que não tem não, ó. Se tivesse, dava pra passar. E do outro lado também não, né? Então tá, então vambora. Já terminamos mesmo aqui. Eu tô até agora intrigadíssima que eu resolvi, tipo, um super puzzle. Um super puzzle, tá? Do moinho. E apareceu vários nados no meu inventário. E eu tô, tipo, legal, legal, legal. Legal demais, assim. Nem queria mesmo. Quem se importa? Ninguém. Trouxa. Tudo bem. Deixa eu fazer aqui a oferenda de pontos de magia e salvar já. Pontos de magia vai aumentar para 4. Nossos PMs. E aí eu vou lá na mina agora. E aí? Monastério. Tranquilão. Bem de boa mesmo. Véi, eu tomei um sustão, tá? Porque você vem aqui todo feliz, aí você olha e fala: ai, nossa, tá coisada. Aí você volta e o bicho tá aqui, assim, ó, pronto pra te dar aquele tapa. Nossa. Cara, esse bicho é muito, muito apelão, tá? De matar. Deixa eu fazer o seguinte. Botar isso aqui? É. Gente, mas aí. Vem cá! Vem cá! Vem cá de novo! Vem cá! Vem de novo! Eu não tenho medo de bater em você, não.
Mais uma vez. Agora? Tá pensando o quê? Que é bonito ser feio? Sai fora, irmão. Top. Pegar o último pedaço de túmulo de herói, então. Agora eu vou voltar a ser humano de novo? Humano é ótimo, né? Raposa viva. Aê! Somos novamente uma raposa viva. E não mais um fantasma. Será que o mundo vai ter voltado pra de dia também? Ou não? Isso é uma ótima pergunta. Mudou alguma coisa no nosso inventário? Só que tá tudo dourado agora. Mas mais nada. E aqui, mudou alguma coisa? Parece que não. Então, gente, é o seguinte. Vou parar esse episódio por aqui, porque o próximo episódio é o chefão final. E depois do chefão final, só se eu olhar detonado pra gente poder descobrir mais coisa. O que talvez eu acabe fazendo pra gente poder descobrir ali o que falta. E eu não ficar zanzando pelo jogo de forma aleatória muito mais tempo. Mas é isso. Se você gostou do vídeo, dá gostei aqui embaixo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. Não se esquece que eu faço lives de segunda, terça, quarta, sexta e sábado lá na Twitch TV às 7 horas da noite. Que os meus vídeos aqui no YouTube saem de segunda a sexta às 6 horas da tarde, tá bom? Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.